Marked a location. Enemies ahead! Enemies ahead! Marked an enemy's death crate. Marked a location. Marked a location. क्यों ये क्या हो सा
Marked a location. Marked a location. Meu, espatate aqui, não te bate. Você já como, tá? Eu vou passar na hora. Cancho, suor. Deixa o planeta e te bate. De que maneira, hein? Que? Seu doido. Meu, você é pra mim. Eu vou só pra mim. Juram. Ele, o ordem na mata, só cheira de tchando com a mãe. Não é uma coisa. O cara já lotou, tá? Um que é de cair. Help! Outro boi frio. Pleiro nisso. Hi. Vem me sabendo que está um da pingue. Hurry! Ah, não faz sentido. Escutou? Sim. Hello. Não, Internet.